Espera, ¿o qué? Ay, vado. Sí, ¿no? Eu liguei, tava desligado. Perdeu isso como, criatura? Achou? Menina, eu tô gravando, não é pra isso não. Tô testando a câmera do meu celular. Aqui, ó. Tá aqui, atrás da... Tá aqui na porta. Porta? Atrás da porta. Pra que tu faz isso, mulher? Pra me deixar agoniada? Isso não tem responsabilidade pra tomar no chão. Faço isso com você, não, viu? Escondeu. Tá feliz? Tô. Agora, quando a próxima vez que você vir pra cá, escondeu no celular. Faz isso não. Faço sim.